Eu gosto de mamar nos peitos da cabritinha. Eu gosto de mamar nos peitos da cabritinha. Eu gosto de mamar nos peitos da cabritinha. Eu sou obrigado a falar. Esse programa aqui tá uma porra. Salve galera, desmaquinada, beleza? Tava ruim, agora parece que piorou. É o seguinte, rapaziada, vamos com tudo. Mais um videozão daquele jeito, naquele pique que nós sempre gosta, né? Pesado! Uhul! Já se inscreve no Instagram, beleza? Bismarck, arroba, ponto... Na Bismarck, arroba... Falei errado. Arroba bismarck.fa, fechou? Melhor do que nada. Hoje é um vlog meio diferente. Eu vou ali levar esse caba safado aqui, ó. Esse piazinho. Vou levar ele ali pra cortar o cabelo, porque tá com o cabelo bem grandão, beleza? Nunca filmei ele cortando o cabelo, porque dá um trabalho de apoio, vocês vão ver hoje, fechou? Não. Seguinte, já se inscreve no canal, já deixa seu joinha pra fortalecer. E é nóis, vou arrumar aqui o piá pra nós vazar e bora com nós. Bora! Isso aí? Não. Vem arrumar, vem. Não. Vem, você vai sim. Deixa eu desligar aqui, que nós vai sair. Pegar aqui o controle, desligar a lâmpada e o ventilador. Vem, vem, põe a roupa, vem. Vem, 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 corre, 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 corre. Dá like. Olha, gente, pãozão caseiro que ela faz, olha o tamanhozão que ela come. Misericórdia. Para! Para, tô empaquetada. Eu não ouvi o que eu ouvi, ouvi? Vai, vai, fião. Eita. Eita, que vida. Ai, gente, eu não aguento mais essa vida, toda hora ser filmada, não tenho mais privacidade. Ai, meu Deus. Eu quero privacidade, eu quero sair na rua, eu quero poder cagar em paz, não sei, mas é privacidade. Boiola. É viado às 8 da noite, é viado às 9 da noite, é viado às 10 da noite. Muito viado. Vem cá, pião, vamos arrumar, vem, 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 corre, corre, corre. Vem que hoje o vídeo é diferente, rapaziada, né? Vamos ver se a rapaziada vai gostar. Não! Eu nunca filmei mostrando assim. Aqui minha gambiarra aqui, ó. Tirei a televisão da parede, só pra vocês verem. Tirei aquela televisão da parede. Meu PC, velho, aqui, ó, como é que tá? Tudo aberto. Consegui arrumar, que tinha dado um defeito. Aí agora eu tô voltando a editar de novo no PC. Glória a Deus. Põe a roupa. Põe a roupa. Põe a roupa. Vem cá, deixa eu jogar você. O pessoal... Ele gosta que faz isso aqui, ó. Boa! Vai nós! Brozão! Pensa na mulher que tá brava, velho. Acho que de hoje eu não passo. Acho que hoje o meme que vai surgir aí vai ser aquele do caixão. A delegada me matando e eu dentro do caixão lá. Bora, moço! Ai, não! Olha aqui, mano! Pra macho! Pra macho! Põe a mão! Bora! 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 Da joia, da joia, da joia, da joia. Vamos embora. Vou pegar descendo agora lá pro salão, fechou? E quando nós estiver lá, eu já volto com vocês, porque lá vai dar trabalho. Bora! Eita, pô, tava aqui me arrumando. Aí o leiteiro chegou aqui, velho. Vamos ali pegar um leite rapidão. Bora, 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 bora. Ihu, ihu. Opa. Tava gravando ali, aí você buzinou. Ei, mas e aí? Hã? Parou? Não, tá gravando ainda. Aí. Lá pro YouTube. Valeu, obrigado, hein? Bora, bora, bora. Leitinho do Piá, né, velho? Piá, tu vai fazer 4 anos essa semana agora. Semana agora. Tô viajando. Vai fazer 4 anos mês que vem agora. E bebe leite de vaca. Desde quando era nenenzinho. Sempre bebeu. Nunca gostou de leite do peito. Aí eu tô até hoje me lascando com leite de vaca. E é isso aí. Então, bora! Uhul! Chegamos aqui, rapaziada, na barbearia do meu parceiro John. Aqui o bicho monstro aqui, ó, do cabelo. A nós lá, ó. Cabelo cortadinho na régua, né? Não tá tão na régua porque já tá meio grande já. Mas tá top do Goiás, fechou?
E é isso aí, rapaziada. Agora vamos aqui para a batalha, que é cortar o cabelo desse cabra macho aqui. Olha a carinha dele. Olha a carinha dele já querendo chorar. Tá querendo chorar já, né, mano? Dá um joinha, dá um joinha. Fala, eu sou macho. Aqui tem coragem. Na hora lá eu coloco os memes falando na voz dele, tá ligado, né? Para o despertinho. É o seguinte, rapaziada. Bora com tudo. Vamos ali amarrar o piá na cadeira, né? Porque tem que ser amarrado. Vamos ali, enquanto a mulher, sua mulher vai ficar filmando pra nós aqui. É nóis. Pera aí, como que vai cortar, Ben? Fala aí pra ele. Vamos ver se nós já passa logo a maquininha. Igual que a gente já vê. E a barbearia, onde dá? Ele não sabe se chora assim. Ele não sabe se chora assim. Ei, filma aqui, cara. Tá filmando já. Tadinho, meu amor. Rapaziada, o Piá hoje, por incrível que pareça, tá cortando na moralzinha, rapaz. Aí, ó, tá na manha, ó. É joinha, é joinha, joinha, cabra macho, olha só. Tá ficando só o ouro, cabelinho. Daqui a pouco nós vamos entrar na maquininha. Aí a parte da maquininha que o bicho pega por causa da vibração, né? O bicho faz um piseiro, mas já já nós volta aí pra ver. Vamos ver se ele vai ficar com na boa. Aí, ó, aí, ó, aí, ó. Tá de boa, deixa eu virar aqui pra fazer só. Depois... Tá tranquilo, dá joia pro povo, dá joia. Eita, aí sim. Olha o sorrisão. Eita. Não, vamos embora. Calma. Dá pra contar a tizão também, claro? Então vai na tizão. Rapaziada, vocês viram aí, né? Na maquininha, menino, na maquininha o bicho é brabo, velho. O maluco é brabo. Não deixa nem na porra, moleque. Agora a tesourinha vai cortar de boa. Você é macho? Você é macho? É, agora você tá rindo, né? É, safado. Maquininha você não quer deixar não, né? Vibra demais, né? Olha o sorriso disso. Se olhando no espelho e rindo, né? Rapaz. Vamos finalizar aqui, rapaziada. Depois nós voltamos com vocês pra mostrar o resultado, fechou? Bora! É o seguinte, rapaziada. Finalizamos aqui o corte do Piá. Olha aqui como é que ficou. Cabelinho na régua aí, ó. Dá um joinha. Ficou bonitão. Como vocês viram aí, não deixou cortar na maquininha nem na bala. Porque ele faz um piseiro, beleza? Esse aqui é o cara, John Cabeleireiro. Corta pra caralho. Corte barato. Cabeleireiro? Não, é barbeiro, né? É... John Barbeiro, ele é barbeiro tanto como cabeleireiro e como andar de moto e carro. Ixi, só de ouvir falar, dá até um arrepio, cê é louco. É o seguinte, rapaziada, ó, vou mostrar pra vocês aqui aonde é o salão dele aqui, ó, vou fazer essa divulgação aqui, né? Tá bom! Ó, é aqui na, aquele aqui de Jiparaná, tá ligado, né? Aqui é na rua K, entre a T24 e entre a T25, fechou? Que é o salão dele, o salãozinho rota, tá sem nome ainda, ele vai colocar uma placa aqui ainda. E se você é daqui de Paraná e quiser cortar o cabelo, 10 conto o cabelo e 10 conto a barba. Tudo isso, ele faz sobrancelha também, tudo por 20 conto, fechou? Baratinho. Se você chegar e falar que veio pelo meu canal, o canal do Bismarck, ele vai fazer um desconto top. Vai fazer tudo, cabelo, barba e sobrancelha por 15 conto. Isso é palavra minha, pode vir que é top, fechou? O maluco é brabo. Espero que vocês tenham gostado do videozão. Mais um videozão, canal NBA99, beleza? Já se inscreve no canal, já deixa o seu like. Não. E é o seguinte, hoje é sexta-feira. Eu tô passada, chocada. Postando esse vídeo só semana que vem. E amanhã no sábado, eu vou estar indo lá em Ouro Preto, no Morro da Embratel. E vou estar encontrando com meu parceiro Rosalvo Pici, que é amanhã no sábado. Caralho, cuzão! E amanhã cedo eu já vou começar a gravar de novo, porque amanhã nós vamos vazar para Ouro Preto, fechou? Então, já se inscreve no canal para você não perder os outros vídeos que vem por aí, que só tem vídeo top. E é nóis, beleza? Canal NVA99 de Paraná. Valeu. Fui! Que desgraça! Misericórdia! Meu Deus!